galera, quem fala é o Júnior RQBJ. E aí, seja bem-vindo a mais um vídeo aí com nós aí. Tamo de boa aqui. Tamo no JD hoje, pessoal. Olha aí, ó, o JD aí, ó. Chama no JD. Uma roçada aí. Roçando um capim aqui. Conforme nós vai fazendo algumas atividades aí na fazenda aí, pessoal, nós vamos gravando vídeo aí pro YouTube aí, pose. Já se inscreve no canal, você que tá aí assistindo esse vídeo aí, nossa aí, ó. Positivo aí na lavoura aqui, ó. Bem de boa. Aí, deixa o seu like aí pra nós aí, se inscreve e ativa o sininho pra você tá por dentro aí dos assuntos nossos aí, nosso conteúdo aí. Positivo. Vamos que vamos aí, pessoal. Vamos roçando aqui, né? Roçando um capim aqui na beirada do asfalto. Positivo. Você que é de cidade grande aí, nunca trabalhou com esse ramo aí, né? Nunca viu, né? Tá vendo agora aí no canal aí. Já se inscreve aí, pessoal, beleza? Se inscreve aí, deixa seu like aí pra nós aí, que isso aí ajuda bastante a gente aí a trazer mais conteúdo, né? Beleza? Vamos mais um vídeo aí, pessoal. Chama aí, ó, o milho aí, como é que tá aí? Isso aqui tá ali um africano, pessoal. Nós apliquei uma adubo aí, ó, os rastros aí. Um rastro aí, outro aqui. E olha lá, é beirando, ó. Tem que ser beirandinha. Viu aí? Beirinha lá, ó. Tentando pegar o máximo pertinho do milho lá, pra ficar aquele pouquinho só na beirada lá. Olha o jeito que ele é, né? E olha o jeito que ele tá ficando lá atrás. Tá vendo? Aí nós vai voltar. Nós vai voltar, né? Nós tá roçando daqui pra lá. Nós vai voltar roçando de lá pra cá pra pegar o capim deitado pra, tá deitado pra lá na revista de conta. Positivo? E aí? Já fala se já roçou com o tritão aí. Já roçou muito algodão ou não? Rapaz, já roçou muito algodão já, hein? Ixi, Maria. Algodão demais. GVR lá era algodão demais. Aí nós pegava de noite. Dava umas 2, 3 horas da manhã, nós tinha que dormir. É cansativo demais, o cara. Não é que é cansativo, pessoal. Não sei se vocês trabalham fazenda, vocês que assistem nós aí. É ruim que a gente fica aqui no ar-condicionado, não faz nada, só bate o piloto, abaixa, ergue o tritão, né? Pra fazer as viravoltas nas cabeceiras, nas bordaduras. Fim do talhão, fim do tiro, positivo. Aí nessas viravoltas aí que a gente só mexe no trator, o resto vai ficar só parado olhando o trator trabalhar. E é nessas aí que de noite o cara fica cansando. Tem calda aqui pra saída aqui pra lá. Positivo? 300 litros, vai sobrar um. Isso, embora, pessoal, ó. Passando aí no JD aí. É o que eu tenho também, pra dar 200 Né? minutinhos. Quem sabe nós não pega pra roçar o milho aí do homem. Positivo? Trazer mais conteúdo aí pra vocês aí sobre o tritão aí, beleza? Nós estamos em 2.050 de rotação de giro no motor, 570 de RPM no cardan, tomada de força, positivo. Vocês que não sabem o que é cardan, tomada de força aí, já comenta aí, pessoal, deixa os comentários aí que nós tenta explicar melhor aí no outro vídeo, positivo. Que daí nós desce lá embaixo do trator, né? Pose. Simbora aí roçar aí, pessoal. Nós vamos até no mato ali do outro lado, tá? Tá naquele mato lá na frente lá. Já fez aquela de 33 lá do Peniano? Fez aquela de 33 pra fazer cheia, não gosto depois. É positivo, eu já fiz ela. Olha aí, galerinha, estamos voltando aqui, ó. Voltando as passadas. A passada ao contrário, eu tenho que intercalar mais ou menos no meio metro pro lado, porque ele fica uma faixinha ali, ó. Vocês não conseguem ver aqui sem cortar aí, ó, viu? Ó? Essa faixinha que tá sem cortar aí, eu preciso intercalar pra não pegar no meio do tritão ali de novo, entendeu? Olha aí como é que tá ficando. Ficando, parece que cortou com cortadorzinho de grama. Pose. Chama, pessoal. Simbora aí. Beleza? Fazer aí mais um videozinho pra vocês aí no canal aí.
BRzinha aí tá meio parada hoje, hein? É. Pois é, pessoal. O milho aí tá bonito, hein? Rapaz. Eita. Bonito demais o milho aí. Você tá doido, pessoal. Bom demais. Né? Deus abençoe e dê uma safra boa de milho aí. Beleza? Estradinha aí. Passando aqui, ó. De boa. Simbora. Olha os boi aí, pessoal. Tá meio espalhadão os gados hoje. (1620) vindo aí, ó. Mercedão 1620. Simbora. Rapaz, eu não sei se tem essa pista. Bem difícil, né? Deixa quieto, tô mexendo nada isso aí não. Eu ia colocar uma pista aqui, ver se tem a pista da bordadura aqui da africana, dava certinho, mas não dá. Deixa quieto, vai ficar de boa. É isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos o que é aí, né? Então, eu falo pra vocês, tomada de força, cardan. Olha aqui, ó. Tomada de força é aquele ali estriado ali dentro, tá? Esse aqui é uma cruzeta, o cardan, né? Aqui também tem um cardan, né? Um eixo de roda, que aqui dentro tem umas correias positivo. Vamos dando uma volta aí no implemento aí. Beleza? Vai dar uma conferida aí toda vez aí, né? Dar uma volteada aí, rodear ele, né? É o 7200. 730. Chama. Olha, pessoal. Tirar a botininha, né? Deixar aqui. Aumentar o pano. Esse. Deixa a porta. Eu bati o ponto, pessoal. Fiz um ponto aqui, ó. Ó, foi retinho, ó. Dá de ver aqui, ó. Aí, aqui, ó. Foi retinho aí, ó. Pose. Simbora, né? Ligar o cardan aqui, ó. Liga ele em rotação baixa. Aí tu vai acelerando aqui, ó. Aí, ó, RPM e aqui o giro do motor. A RPM aí, ó, da tomada de força. Aqui, ó. Positivo. Agora é só baixar. E tocar pra frente, gurizada. Agora que o trator parado não dá, como é que fala? Não dá louco não. Rose? Chama. Pessoal, deixa eu ver, acho que vou fazer diferente, hein?
diferente. Deixa eu ver aqui. Né? Eu vou vir aqui, ó. Como eu tenho que passar de novo onde eu já passei, então eu vou voltar aqui no mesmo rastro. Só vou deslocar um pouquinho pro lado para não ficar aquela tirinha onde que o meio do tritão não corta. Positivo. É binquinho. A linha parte o piloto. Deixa ele ser feliz aí agora. Beleza? Chama. Ó, mais um 7-200 vindo aí. Puxar um pouco mais pro lado aqui pra ficar massa. Positivo aí, um 7-200 aí. Show de bola. Vai embora. Isso aí, galerinha. Fala, galera. Olha o tamanho do capim aí. Chama, olha aí. Você tá doido. Estamos aqui no talhão 1637 pose. Cortando aqui uma quiçaça. O capim. Positivo, pessoal? Aí vou fazer só isso aqui e vou pra sede daí. A sede tá do outro lado ali. Do outro lado ali na frente, né? Lá naqueles eucaliptos, lá na pontinha aqui, ó. Não é a sede. Ó. É capim grande. Chama. Isso aí, pessoal. Bora aí. Fazer essa ousada aí, ir pra sede, carregar o tritão, que ele vai lá pra Três Maria. O tritão é um implemento aí, positivo, pessoal. Isso aqui é um JD 230. Tá de boa. Eu parei, achei que tava pertinho demais da cerca, mas não tava não, tá de boa. Bora. Ó, o vento derrubou aí, ó. O vento tá derrubando até os capim, cara. Você tá doido. Ó, pendoando o milho já tá bem formadão, ó. Não sei se dá de vocês verem aí, cara. Esse vídeo tá sujo. Ó o milho aí, ó. Consegue ver aí? Ó, as espigas bem lá. Vai dar de ver muito não. Chama. Muito pesado isso aqui, pessoal. Esse capim aqui. Vocês me falam. Pesado demais, é doido. Então, galera, vou deixar esse vídeo por aqui. Você que assistiu até agora aí, né? Já deixa seu like, não esquece de seguir nós aí, se inscrever no canal aí. Positivo? E